Alô, galera do grupo. Alô, galera do canal. Vou mostrar aqui pra vocês. Estou aqui soltando um tatu que estava ali na beira da estrada. A gente vinha de moto e é comum encontrar essa espécie. Então, como aqui a gente tem uma área de terra, é mata, a gente capturou e eu vou estar aqui soltando num local seguro, mas a distância da, vamos dizer assim, do alcance do ser humano, que é muito comum caçarem essa espécie para comercializar, enfim. Então eu vou estar soltando, inclusive ela é fêmea, é ela, a gente capturou ali, eu vinha com a minha esposa de moto e ele estava na estrada aonde passa muito carro, moto. E eu vou estar soltando aqui em um local mais seguro. Então, vamos lá. Vamos soltar. Vamos de novo para a floresta. Aqui é uma área de mata. Tem mais alimento. Tem mais espaço para a sobrevivência dela. Vamos lá? Nós estamos é a noite, então a claridade aqui não está muito boa, mas vocês vão poder estar vendo aí. Se a gente respeitar a natureza, tudo fica melhor.